são seres humanos. Aqui quem fala é o William Games 35 e hoje, gente, eu estou trazendo aqui mais um downloading de uma nova versão do MCP que é a 1.13.0.5 beta, né? Essa versão ela saiu primeiro lá no Windows 10 e agora saiu aqui pro MCP. Eu tava com medo que acontecesse a mesma coisa que aconteceu da última vez, que levou uma semana para sair a versão 1.13.0.4 do Android, levou uma semana para sair, né? Bom, mas enfim, né? Essa versão ela veio para correção de bugs, né? E tudo mais, né? Mas para mim ainda não é o bastante, gente. Né, eu tive que suspender uma das minhas séries, né, que é a série das aventuras de William, né, só por culpa dessa versão aí. Eu nem tô nela, gente. Eu tô na versão 1.12 aqui jogando junto aqui com o Jerry, né? O incrível Jerry tá aqui, né, pra fazendo companhia pro vídeo, né? Mas bom, vamos ao que interessa, né? Eu vou mostrar aqui quais foram as correções de bugs que teve nessa versão, né? Mas que para mim ainda não é o bastante. Bom, um dos erros que foram corrigidos aqui nessa nova versão era em relação à nossa mão aqui do Minecraft, né? A mão que a gente usa para fazer exatamente tudo aqui no jogo, né? Ela tava bugada, né, em relação à skin e tudo mais, e daí esse erro ele foi corrigido. E outro erro que também foi corrigido era foi um erro que foi corrigido exclusivamente para a versão de Android, que era um erro que daí o seu Minecraft saía sozinho, né, e ele saía, dava aviso de erro e tudo mais no aplicativo, né? E eles corrigiram esse erro e, pelo que eu entendi, acho que agora dá para você tá entrando de boa aí no jogo, né? Outro erro aqui que foi corrigido era em relação a quando você fazia farms aí no jogo, né? Eu até tenho uma na nossa série do Mundo de William Games que é uma farm de esqueleto, né? E bom, né? Daí tinha um erro que daí você meio que os mobs eles não estavam dropando seus itens, né, lá na, eu não sei se eles não estavam dropando no modo normal ou se era só nas farms, mas pelo que eu vi esse erro ele foi corrigido, né. Pessoal, um erro que meio que tá dando aí nessa versão ainda, eu não sei se ela é uma versão que tá acontecendo em geral, né? Mas tem um erro que daí no mundo, meio que eu acho que é um bug que dá na geração do mundo, que daí as árvores e os morros eles ficam cortados, né? Desse jeito que vocês estão vendo aí na tela. Mas eu não sei se esse erro é um bug geral, né, ou sei lá. Outro erro que tinha era em relação aqui aos golfinhos, que na versão passada eles estavam bugados, que daí eles não ficavam te seguindo, né, que quando a gente entra no barco a gente nada, os golfinhos eles ficam seguindo a gente, como vocês estão vendo, e agora eles nos seguem de boa aí na nova versão. E também uma coisa que eles sempre fazem nas versões é otimizar mais o Minecraft e também fazer uma melhora aí nos addons, né? Isso é uma coisa que eles sempre fazem nas versões. Mas bom, gente, né? Essas foram algumas mudanças que aconteceram nessa nova versão do Minecraft, né? Mas isso ainda não vai me fazer mudar de ideia e eu não vou instalar essa versão de jeito nenhum, né? Isso é uma curiosidade, gente. 13 é o número do azar. Tá bom, mas enfim, gente, né? Esse aqui foi o vídeo, né? Se vocês quiserem baixar essa versão aí, o
vai estar o downloadinho aqui na descrição, no na descrição do vídeo, né? Enfim. Mas bom, eu vou ficando por aqui, né? Deixem seu like e compartilhem esse vídeo daqui para todos os seus amigos, né? E também se inscrevam no canal para a gente logo chegar à nossa nova marca dos 10 mil inscritos, né? Mas bom, né? É isso. Fui, tchau.